Hoje eu tô terminando as gravações muito feliz, viu? Pensa numa riqueza que eu encontrei aqui. Olha, que benção. Eu ia passando aqui no meio do caminho para ir para casa. Filma aí, Micael, o caminho aí. No meio do caminho aí, ó, para ir para cá, para vocês verem. Aí eu olhei e vi a rolinha voando, rolinha branca. Aí eu digo, mas rapaz, deu curiosidade de olhar. Olha o que eu encontro. 2 ovinhos, rapaz, que coisa mais bonita, né? Aí eu vou ficar agora passando por aqui direto e vou toda semana observar aqui. Para depois, se Deus quiser, eu mostrar a vocês aí os filhotinhos da rolinha branca para vocês. E eu peço a vocês que nos sigam para ficar acompanhando aí, viu? Ficar acompanhando, a gente viu todo o processo aí. O nascimento dela, elas pegando as peninhas e depois voando aí, no meio da caatinga, se Deus quiser.